Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer mais um Testando os Meus Conhecimentos e hoje é em Natureza e Sociedade. Não esqueça de colocar o nomezinho, o seu nome todo aqui em cima nessa linha maior e o nome da tia aqui na linha menor e a data de hoje, que é dia 23/9, que é o mês de setembro, ó, tá bom? Vamos lá. Você aprendeu que no mundo existem diversas regiões com diferentes costumes e hábitos, formando uma cultura cheia de coisas legais. O origami é uma cultura japonesa. Circule o japonês. Você já sabe quem é o japonês, né? Porque nós já estudamos lá no nosso livro também. Então vai lá, circula ele aí. Agora no número 2, aqui embaixo, onde tem esses instrumentos. A cultura indígena é bem legal. Marque com um X os instrumentos usados pelos índios. Vocês vão marcar aqueles instrumentos que os índios usam para caçar, né? Então vê aí, se é o martelo, se é o arco e flecha, se são as flechas. Faz um X nelas, tá bom? Agora, no número 3, você vai virar a folhinha, ó. Virou a folhinha. Aí tem agora para ligar. Nesse ligar você tem que prestar bastante atenção para não errar, tá bom? Porque são, ó, 1, 2, 3, 4, 5 quadrinhos. Então a gente tem que prestar atenção para não misturar. Atenção nos instrumentos de cada profissional e ligue corretamente. No primeiro tem uma médica. Então você vai procurar aqui qual é o instrumento que o médico usa para fazer uma consulta. Vai lá, liga aí. Não vou falar não, né? Hoje a tia esqueceu tudinho. No segundo, a cozinheira. O que a cozinheira usa para fazer a comida? Panela. Então liga aí. Posso? No terceiro, o pintor. Ele tá aí com um pincel, ele vai pintar. E o que ele usa para pintar? Tinta. Então, gente, não pode ir. As crianças aqui tá dando cola para vocês, hein? Não pode. Depois, embaixo do pintor, tem uma professora. O que a professora usa? Não, tem gente dando. Gente, não pode dar cola. Tem gente dando cola aqui, hein, gente? E o último é o bombeiro. O bombeiro. O que ele usa aí para apagar o fogo? Eu já ia falar também, não posso falar. Agora, no número 4, você vai desenhar um profissional que você admira. Então, você desenha aí, bem legal, tá bom? Desenha aí, por exemplo, você admira um bombeiro, você desenha um bombeiro. Você admira uma professora, aí você desenha uma professora, um professor. Você admira um policial, aí você desenha um policial, ok? Então vamos lá. Vou dar um tempinho para você desenhar. E as crianças hoje aqui estão bem barulhentas, gente. Vamos lá. Aí você desenha aí e a tia vai continuar lendo, tá bom? No número 5, você sabia que uma alimentação saudável previne várias doenças? Risque os alimentos saudáveis e pinte os não saudáveis. Então nós temos a uva, o hambúrguer, o morango e a melancia. Só um que não é saudável, né? Esse você vai dar um risco. Não, esse você não vai dar. Você vai pintar esse que não é saudável e vai dar um risco nos alimentos saudáveis. Então tem 3 saudáveis e um não saudável. Esse não saudável você pinta. E os que são saudáveis você dá um risquinho em cima. Não é X não, hein? Risquinho. Agora, nós vamos prestar atenção no número 6. Preste atenção na legenda.
e preencha de acordo com o que se pede. F para o que for frutas, V para o que for verduras e L para o que for legumes. Vamos lá. O abacaxi, a couve-flor e a couve, a folha de couve. Então vamos lá, o abacaxi é o quê? Uma fruta, um legume ou uma verdura? A couve-flor, uma verdura, um legume? E a couve é uma verdura ou é um legume? E no número 7, nessa você vai tirar de letra. Escreva a sílaba inicial de cada alimento. Cenoura. Vai botar o quê? A sílaba C. Não vou falar para você qual é a letrinha, eu só posso falar a sílaba. Na banana, você vai colocar a sílaba BA. No coco, você vai colocar o CO. Não pode falar. Melancia, vai colocar o ME. Não posso falar a letra, mas eu posso falar a sílaba. Tá bom? Então, será que você entendeu direitinho? Presta bem atenção e faz com calma. Se você não conseguiu, volta o vídeo e escuta a tia falar bem devagar, tá bom? Então fiquem com Deus e até amanhã. E amanhã o nosso Testando Conhecimentos é de arte. A arte também é bem facinho, né? Então até amanhã, se Deus quiser.